Meninas, olha o que eu vou ensinar para vocês hoje a fazer essa linda manta de piquê. Vou ensinar a fazer esse laço lindo. Olha, babado duplo, a manta é forrada com forro embutido. Tá lindíssimo. Vou ensinar vocês a colocar esse acabamento aqui também, tá? Então, a pedido de algumas seguidoras, hoje vai sair o passo a passo da manta. Manta de piquê forrada com babado duplo. Lindo, né, gente? Muito bonita. Bem vendável essa manta. Eu já peço desculpa para vocês desde já, pois eu não soube, sabe, achar um bom ângulo para vocês estarem vendo, tá? Sou iniciante também. Né, nos passo a passo, mas a intenção é ajudar, tá bom? Então, antes que vocês falem alguma coisa, tô até descabelada, acabei de fazer a manta agora, mas tá aí, a manta tá pronta, assiste o passo a passo, ficou um pouquinho longo, mas tá bem explicadinho, tá bom? Depois vocês deixam um comentário aí embaixo e fala para mim o que que vocês acharam, tá bom? Bora lá aprender? Meninas, então vamos iniciar o passo a passo da manta forrada com babado duplo. O piquê eu comprei 70 centímetros, ele é infestado por 1,40, então ele ficou com 70 por 70. Com 70 centímetros eu faço duas mantas, então ela ficou 70 por 70. Eu comprei o coeiro por metro, que é o que eu forro, você pode forrar com tricoline também, mas eu acho que o coeiro ele é mais quentinho. Daí do coeiro eu comprei 80, ele tem 80 de altura, eu comprei 80 centímetros. Então daí eu tenho uma sobra para estar colocando a manta e costurando, né, com tranquilidade, sabendo que não vai faltar o forro. Aqui, como são dois babados, o tecido menor é 6 centímetros e o tecido maior é com 10 centímetros, 10 e 6, tá? Aqui eu já fiz a bainha em todas e a dica que eu queria dar para vocês, porque tem muitas que não tem overlock assim como eu. E aí, na junção dos tecidos, eu fiz esse acabamento para tampar, para não ficar desfiado, tá? Então, eu peguei e deixei um retalhinho aqui, onde eu vou estar mostrando para vocês como que eu faço esse acabamento. Aqui, ó, cobrindo, não deixando mostrar, não deixando assim, sabe? Eu passei já zigue-zague uma vez, mas eu não gostei, tá? Eu cortei, então, de cada tecido, ele tem 1,5, né? O tricoline tem 1,5, então eu cortei 3 vezes de 1,5. 3 vezes eu medi, que nem esse daqui, 10 centímetros, né, por 1,5 de comprimento. Cortei 3 vezes essa medida. Então, eu cortei 30 centímetros. 30 centímetros. 10 vezes cada tira dessa. É 3 vezes cada tira dessa com 10 centímetros. Essa daqui também, cortei 3 vezes, né, o comprimento de 1,5 e a largura de 6 centímetros, tá? E aí, eu fiz a junção dos três pedaços. Então, eu vou mostrar pra vocês, através do retalhinho, como que eu faço essa emenda para que não fique, desfiando, tá? Então, vamos supor que esse daqui é o barrado. Eu coloco frente com frente os tecidos e eu vou passar uma costura. Eu deixo sempre um espaço de mais de 1 centímetro, tá? Agora, ó, pode ver que agora, ó, esse lado tá costuradinho. Aí, o que que eu faço? Eu dobro aqui, ó, a pontinha. E viro de novo. Eu faço duas dobras, faço duas viras. Eu abro o tecido. E aí agora eu passo outra costura aqui. Será que deu pra entender? Ó, tá assim. Eu deixo um dedo de 1 centímetro, né, longe da costura. Eu pego, dobro duas vezes, uma, duas. E aí eu pego e, segurando, eu pego e abro o meu tecido. Ajeita e passa uma costurinha. Vai ficar escondidinho o acabamento. Deixa eu mostrar para vocês como fica. E aqui do lado certo, fica aparecendo só uma costura. Tá? Então, se você tem overlock, você pula esse pedaço, né? Só passar o overlock que não vai desfiar. Tá bom? Agora vem a parte. Depois que você já fez a bainha, já fez as emendas, aí vem com a hora de franzir. Aqui na minha máquina, aqui na máquina, eu coloco, ela é digital. Então, eu coloco no ponto mais largo que eu tenho, aqui em cima, e aqui embaixo,
Eu sempre costuro no 2, no 3. Eu coloco lá na tensão 9, que daí vai ficar largo em cima e apertado embaixo. É onde vai franzir, tá? Então eu vou começar pra mostrar pra vocês, que devo passar a costura assim, na beiradinha. Deixando um centímetro mais ou menos. E não dá o retrocesso nesse momento, tá? Vou alterar aqui porque não tá franzindo ainda, tá? Eu vou ver o que que eu vou mudar aqui na máquina, porque alguma coisa eu deixei passar, tá? Eu já volto. Só que eu descobri o porquê que eu não tava conseguindo franzir, é porque eu estava usando a linha de bordar em cima e embaixo, né? Então mudou a espessura dela, eu não estava conseguindo franzir, porque do jeito que eu ajeito a máquina aqui nos pontos, o mais apertado embaixo e o mais largo em cima, sozinha ela já vem franzindo. Tão vendo? Já tá tudo franzidinho. Então eu coloquei a linha normal, né? Pode ver que ela franze sozinha. E nesse tamanho que eu corto, né, no caso da 4 metros e meio, né, de cada faixa, já é o tamanho quase ideal para os quatro lados da manta. Pouca coisa tem que mexer. Então eu vou continuar. E volto daqui a pouco para mostrar para vocês como que ficou, tá bom? Chegando ao fim do franzido, quando chegar aqui, não vou dar o retrocesso e aí vou deixar um pedaço bem grande sobrando, porque eu não sei com quantos centímetros ficou. Eu sei que eu preciso de ter em média uns 2,90 de babado. Então pode ser que eu tenha que franzir mais ou pode ser que eu tenha que soltar bastante. Então nós vamos deixar um pedação de linha para poder soltar se precisar. Eu acho que eu vou precisar soltar, porque esse daqui, pelo jeito, olha, ficou bem franzidinho. Então, vou soltar aqui um pedação, pra não faltar. Olha que franzido mais lindo. Então, eu vou medir, e aí eu acho que vou ter que soltar, parece que ficou bem apertadinho. Meio, eu preciso de quase o dobro. Então, ó, vou ter que soltar e ir franzindo. Ó, já soltando aqui um pouco, ó. Então, ele aqui tá com média de 3, de 2 metros. Eu preciso de mais 90 centímetros. Então, eu vou precisar soltar ele mais 90 centímetros. Então, como que nós vamos fazer? Vamos soltando assim, ó. Vai abrindo, ó. Eu vi mesmo que ele tava bem franzidinho. Cuidado para não arrebentar a linha. Então vai puxando com delicadeza. Lembrando que eu preciso 2,90 m. Ainda bem que ainda tenho bastante linha ainda para puxar, que eu deixei sobrando. Por causa daquilo que eu falei pra vocês, às vezes tem que apertar mais, às vezes tem que soltar. Nesse caso, tive que soltar mais. E assim, você vai soltando. Eu só vou desprender um pouco aqui, que eu vejo que tem bastante juntinho, e vou medir de novo. Porque às vezes soltou demais, tem que apertar. Vou medir. Bom, já percebi que aumentou, né? Cresceu. Um 21. 1,5 m.
quilo, um circuito dá 2 metros. Deixa eu zerar aqui de novo, que eu sei que aqui tem 2 metros. 2 metros e... 2 metros e... Dois metros e 60. Preciso soltar mais 30 centímetros. Preciso que ele chegue até aqui. Então vamos soltar mais. Vamos medir de novo. Tá, daí eu vejo se já deu. Achei aqui, ó. Já deu agora os 2,90 m que eu preciso. Eu cheguei aqui no limite. No limite é da minha linha de baixo, ó, que eu tinha cortado. A de cima tá sobrando, mas a de baixo não é o contrário. A de cima tá sobrando, tá faltando e a de baixo que tá sobrando. Então eu vou pegar, vou dar um nozinho aqui. Viu? Olha, um outro jeito de franzir também, quando você não consegue ajeitar a tua máquina, é você deixar os pontos soltos, né, frouxinho, e você vai passando a costura. Aí você pega e acha aqui, ó, a linha de baixo e vem puxando com cuidado que ele vai franzindo, tá? Então essa é uma maneira também de estar franzindo. Só vou dar um nozinho aqui, para não correr mais e para não descosturar, porque sobrou só um pedacinho. Eu corri o risco aqui de estragar. A manta vai usar 2,80 m, mas aí como tem que fazer a emenda, né, dos dois babados, é bom ter uma sobrinha. Tem as curvas ainda, né? Agora sabe o que eu vou fazer? Eu vou vir acertando, ó, porque como eu vim soltando, essa daqui tá quase liso e tem lugar aqui para trás, ó, que tá bem franzido. Então você pega e vai acertando para ele ficar franzido por igual, tá? E vou acertar aqui, daí eu já volto para mostrar como que ficou. Eu igualei o franzido do babado, tá? Então agora eu vou pegar e vou reservar ele lá. Daqui a pouco a gente mexe com ele. Aí agora nós vamos ver, que é opcional, de colocar esse acabamento aqui embaixo, tá? O acabamento da tua escolha, tá? Então como que eu achei o tamanho para fazer esse triângulo? Foi da seguinte maneira. Eu peguei a minha fita métrica, eu abri aqui mais ou menos, na altura até onde eu quis chegar com ela em relação ao desenho. Vim, peguei e dei uma marcadinha aqui. Vi mais ou menos a altura que é. Que deu aqui, deu sobrando um pouquinho 34 centímetros. Tá, mas daí eu peguei e marquei. Agora eu vim dessa pontinha até nessa pontinha, até aqui embaixo, olha. Até aqui, deu 24 centímetros. Então eu venho agora de 24 centímetros de baixo para cima e faço a marcação para ficar um triângulo correto. Dessa marcação até aqui deu sobrando um pouquinho. Deu 34 centímetros, então eu sei que eu tenho que cortar 34 assim e 24 de cada cantinho, né? Tá. Aí eu sei que metade de 34 é 17. Daí eu fui lá no tecido. Tem um aqui embaixo agora pra vocês. Fui lá no tecido. Medi os 34 centímetros. Isso daí pode mudar, tá? Referente à altura que tá o seu bordado ou a sua aplicação. Fui lá no meu tecido. Com a régua e achei o 34. Achei o 34. Aí a metade de 34 é 17. Fui lá e marquei o meio aqui, 17. Aí eu, mais ou menos por aqui, eu medi quanto que era. Fiz assim, coloquei a régua. Alinhando mais ou menos. Num pontinho do outro pontinho. E vim aqui para me saber qual é a altura que tem de lá, dali até aqui. Mais ou menos 17. Então. Eu vou cortar, eu vou descer. Eu achei o meio, aí o que que eu fiz? Eu falei, bom, tem que descer pelo menos uns 17 centímetros, olha lá. Desci 17 centímetros e marquei. Aí eu sabia que daquela ponta nessa daqui tinha que dar 24, porque eu medi lá. Aqui, 24, 24, cortei. Cortei. Mas aí, o que que aconteceu? Eu achei que se eu colocasse mais um detalhezinho amarelinho aqui, ia ficar mais bonitinho. Então, eu cortei mais essa tirinha aqui de 2 centímetros. Aí, eu achei também.
Aí eu achei também que se eu colocar um gripirzinho aqui, ó, ia ficar mais bonitinho ainda. E daí vai ficar com o mesmo acabamento da fralda. Olha que bonitinho. E fica com o mesmo acabamento da fralda. Ainda falta passar o biquinho de crochê nela. Então agora o que que eu vou fazer? Aqui eu cortei um pouquinho mais do que 34 centímetros. E vai acabar ficando um pouquinho maior, né? Porque eu acrescentei mais esse pedacinho, tá? Então agora, como que nós vamos fazer? Vai colocar frente com frente, ó. Acha a frente aqui do teu gripir. Esse daqui vai ficar pra cima. Deixa eu colocar essa manta pra lá. Isso daí pra quem já é costureira, tira de letra. Mas pra quem tá iniciando, quer aprender, vai vendo aí certinho como é que faz. Aqui desse griperzinho aqui, deu. Isso daqui foi tão baratinho, foi R$ 2 esse. R$ 2 o metro desse griper. Eu achei ele um encanto. 37 centímetros. Coloca ali, com o acabamento dele virado pra cima. Agora esse daqui, ó, ele é de poazinho, tem bolinhas. Eu vou colocar ele diferente com aquela estampa lá, ó. Colocar de frente, eu vou prender com a agulhinha para ele não andar. E vou passar na máquina. Esse acabamento aqui é opcional, mas eu acho que vai ficar bem bonita. Eu nunca fiz manta nessa cor, amarelo, de abelhinha. Então é novidade, sempre no rosa, no rosê ou no azul marinho, né? Salmão, eu fiz uma agora recentemente. Então agora eu vou passar a costura aqui na beiradinha. Então, tá o tecido floral pra cima, o gripir também com a frente dele pra cima. A única coisa que tá virada ao contrário é esse tecido amarelinho, que ele tá do avesso, ele ficou frente com frente. Lembrando que eu já estava esquecendo de voltar a sua máquina nos pontos normais dela. Tava no modo franzido ainda. Eu sou dona de fazer isso. Franzo, depois eu começo a costurar com a máquina programada com franzido. Como ficou. Agora eu vou pegar o viés rosé, que é o tom que eu usei. Deixa eu ver quantos centímetros que vai. Vou dobrar ele ao meio. E vou colocar ele aqui na beiradinha. E vou passar a costura também. Aí depois eu vou lá no ferro e acerto ele bem acertadinho. Agora eu vou lá no ferro, tá? Pra acertar ele, porque tá vendo que ele tá enrugadinho? Eu vou lá no ferro, vou acertar. Aí eu vou vir aqui, ó, só pra adiantar, pro vídeo não ficar tão longo. Depois que tiver sentadinho, eu vou colocar ele naquela medidinha que eu tinha marcado aqui e aqui. Vou alfinetar e vou passar a costura. Como eu aumentei, né, aumentei o viés, aumentou esse tecidinho amarelinho, ficou sobrando, mas não tem problema. Depois é só recortar o que tá sobrando. Melhor sobrar do que faltar, tá bom? Então, eu já volto. Meninas, olha a fofura que já tá ficando. Olha que gracinha. Então, deixa eu falar pra vocês o que eu fiz. Eu passei uma costurinha aqui e uma costurinha aqui de segurança. E troquei a cor da linha, né? Passando a costura da cor, a linha da cor do tecido. Eu passei mais uma costurinha aqui. Passei essa costurinha aqui, como tinha sobrado, né? Eu alfinetei pra no tecidinho não andar. Eu vim aqui ao contrário. Aí, eu passei a costurinha aqui de segurança e passei desse lado aqui.
porque eu vi o tanto que estava sobrando, então eu passei a costura, prendendo e refilei, cortei o que estava sobrando. Aí, para dar um charminho a mais, eu coloquei esses botõezinhos. Deu 3 centímetros de distância entre um e outro, tá? Então aqui a gente tem uma noção, mais ou menos, de como tá ficando. E tá ficando bem fofinho, né? Então agora, nós vamos, já que aqui tá pronto, né? Aqui não tem mais nada para fazer, nós vamos para a manta. Na manta, agora nós vamos fazer o seguinte: você vai pegar o teu início, você pegar o início da tua manta, ó, aqui, e lá na tua primeira emenda, na sua primeira emenda, você já vai encaixar, você já vai virar ela ao contrário, olha aqui, ó, frente com frente, a sua emenda você já vai alfinetar aqui. Por que que eu tô falando isso pra você? Porque normalmente a gente começa. Eu começo a pegar o babado lá do outro lado, para não aparecer aqui, às vezes, a emenda aqui entre o fim e o começo do babado, que às vezes não fica muito bom. Mas não tem como evitar de aparecer a emenda. Então, tipo assim, para essa emenda não ficar aqui, essa emenda não ficar ali, eu já posiciono ela aqui embaixo, sabe? Já no canto, na quina da manta, e eu dou uma franzidinha um pouquinho a mais ali na emenda dos tecidos. Pra quê? Porque às vezes o jeito que você costura ali, às vezes acaba disfarçando. E o laço que é colocado ali acaba escondendo essa emenda, tá? Então por isso que eu já vou começar alfinetando pela emenda, tá? Então, ó, a emenda tá aqui, eu vou alfinetar aqui. E eu vou alfinetando arredondado nas quinas. É bem mais fácil, tá? Só porque tô gravando, passa caminhão de tudo, vendendo ferro velho, ovo, passa tudo. Aí vocês vão ajeitando, né? Vai vendo que tem às vezes um franzidinho mais de um lado que do outro, vai ajeitando e vai franzindo. Então fica, ó, frente com frente. Vamos alfinetando tudo. Essa parte aqui também é fácil de fazer. Essa manta, eu não considero ela difícil de fazer. É uma manta fácil. Ó, a complicação é o babado. Que às vezes a pessoa não tem prática, né? O objetivo é ensinar as iniciantes. Ninguém me ensinou a costurar, eu aprendi vendo vídeo no YouTube. Lógico que Deus é quem capacita cada uma, né? Mas foi assistindo aula de outras artesãs que eu aprendi a costurar. Ó, tô chegando aqui na quina, eu vou deixar arredondado. Arredondado que na hora de passar a costura, assenta muito melhor. Então, eu vou chegar com vocês, ó, só até aqui, aí eu continuo depois o resto, pro vídeo não ficar muito longo. Ah, e o caminhão tá chegando perto. Ninguém quer. Tô ouvindo, né? Tá, eu vou terminar de alfinetar, daí eu já venho mostrar pra vocês. Terminei aqui de alfinetar. Olha só como que deu certinho. 2,90, tá? Pra essa manta de 70 por 70. Então, ó, vai sobrar um pouquinho que depois, aquele mesmo processo de emenda que nós fizemos aqui das faixas de tecido, quando eu terminar de costurar tudo, nós vamos fazer a mesma coisa. Vai passar uma costura aqui, vai fazer a dobra, vir aqui e esconder a costura, tá? Então, você vai começar a costurar, deixa aí, ó, uns dois dedos ou até um pouquinho mais, ó. Entendeu? Deixa uns dois dedos sobrando, tá? E aí você começa a costurar. Sabe aquela costura que você passou para franzir? Vai passando a costura agora em cima daquela mesma costura. Vai com calma. Costura criativa, coisa de bebê. São coisas bem delicadas, então precisa ir com calma. Só vou chegar até aqui na quina para mostrar para vocês como eu faço e depois eu vou continuar costurando. E vou voltar na hora de emendar o início e o fim do nosso babado. Como podem ver, essa máquina minha é doméstica e ela aguenta. Agora nós vamos passar aqui a costura arredondada nessas quinas.
franzido mais de um lado que do outro. Aí você vai acertando. E assim vai ser por tudo. Ó, só para mostrar para vocês, com um cantinho arredondado. E olha só como vai ficando. Bem bonito, né? Então eu vou terminar, já eu volto mostrar para vocês como que ficou. Cheguei com a costura até aqui, né? Como eu falei, deixei dos dois lados, ó. Dá uns 3 centímetros no meu dedo grande. Dá uns 3 centímetros de cada lado sem costurar, tá? Agora, nós vamos fazer o quê? Vamos passar uma costura aqui. Tenta deixar, ó, certinho, sabe, ó? A cada camada do babado. Pra sair certinho na hora de desvirar. Deixa também mais de um dedo, ó. Agora, o mesmo procedimento anteriormente. Dobra uma, dá até pra tirar um pouquinho esses excessos daqui, ó. Dobra uma, dobra duas. Eu vou tirar aqui, eu tô achando que tá bem, bem grosso. Aqui, ó. Aqui. Vocês me perdoam o barulho, tá? Então, vou dobrar uma, dobra duas. Abre, ó. Volta aqui de novo. E passa aqui no cantinho. Vai devagar, que nessa máquina fodomésica igual a minha, que como fica grosso, pode acontecer de quebrar a agulha. Então vamos devagarzinho. Vamos ver como ficou, se já ficou bom o acabamento. Sim. Ó. Já deu. Agora aqui é só terminar de chegar. Ó, só terminar de fechar agora. Pode ser que sobra um pouquinho, né? Mas como é franzido, você dá mais uma franzidinha, de preferência que tampe aqui essa emenda. Que daí não vai dar nem pra perceber aonde começa e aonde termina. Ó, tá vendo? Eu dei uma dobradinha em cima da emenda aqui, que na hora que virar aqui, ó, não vai dar nem pra perceber. Novamente vai ficar meio grossinho, bem grosso agora. Torcer pra não quebrar a agulha. Devagarzinho. Dando uma ajuda aqui pra máquina. Então, babado pregado. Agora sabe que parte que vem? A hora de colocar o coelho. Coisa que fazer. Ó. Não dá nem pra perceber aonde que tá a emenda. Porque eu virei, ó. A emenda tá aqui, ó. Como eu virei, ó, fiz tipo uma prega, desapareceu. Olha como já tá ficando bonito. O que que eu faço agora? Eu vou lá no ferro. Eu vou lá no ferro. Olha, gente, como já vai ganhando vida. Que lindo. Eu vou lá no ferro, vou passar e esticar aqui bem esticadinho, tá? Ó. Vou passar também o coeiro. E agora vamos colocar o coeiro por cima, assim, ó. E virar. E vamos alfinetar. Mas aí eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Eu fui no ferro, só estiquei, porque tava, como tava dobrado, ele acaba ficando amassado, né? Tanto o coeiro quanto a manta. A única coisa que eu fiz foi passar por cima aqui o ferro, para ele abaixar, porque dá volume, né, o babado. E eu coloquei frente da manta com o frente, com o lado direito do coelho. Então tá frente com frente. E alfinetei, tá? Aí agora que nós vamos, eu marquei aqui que nós vamos deixar um pedaço sem costurar, que é onde nós vamos fazer, onde nós vamos desvirar, tá bom? Então eu vou começar a costura a partir daqui. Vou passar, não sei se dá pra vocês ver a costura. A costura anterior tá aqui. Eu vou passar agora a costura do coelho um pouquinho mais para dentro, para não aparecer essa costura aqui na hora da gente desvirar, tá? Então eu vou passar a costura um pouquinho mais para dentro, tá bom? É interessante vocês, na hora de colocar, acertar aqui a manta com o coelho numa superfície reta, uma superfície plana, para ficar bem retinho o coelho e a manta, tá bom?
Vai olhando, que nem aqui, ó, o babado tá um pouquinho pra cá. Vai acertando pra não costurar em cima do babado, pra não passar costura. Então vai costurando e vai olhando. Deixar a agulha baixada, erga o calcador. Vamos continuar. O processo é esse agora. Passa a costura toda em volta e desvirar, tá? Então eu vou passar a costura em volta pra mostrar como ficou. Meninas, eu já passei a costura do coelho, já prendi o coelho. Eu já desvirei pra ver se tava tudo certo. Ó, tá tudo certinho, tá? Tá praticamente pronta. Mas, como o coelho ele foi 80 por 80, então ele tá tendo esse monte de sobra. Então, vamos recortar essas sobras. Aqui, esses cantinhos aqui, nós vamos arredondar eles, ó. Tá bom, na hora que estiver cortando, arredonda eles. E aqui é onde a gente deixou o buraco para desvirar. Vocês não cortam muito rente aqui não, tá? Deixa sobrando. Tipo assim, deixa, corta, sobrando um pedaço mais ou menos, sabe? Assim, ó, dos 2 centímetros sobrando, para depois a gente virar para dentro e passar a costurinha, tá? Então, eu vou cortar essas rebarbas que sobrou, vou no ferro novamente, passar, acertar aqui a manta, tirar esse espelhinho, porque sabe o que eu vou colocar ainda? Eu vou colocar, ó, um passa-fita. Com uma fitinha amarela aqui ainda. Mas para isso, eu preciso que esteja esticadinho, que deve ficar facinho. Quem quiser já deixar assim, também já tá pronto, já tá bonito, tá? Mas eu ainda prefiro colocar um passa-fita para dar mais um charme ainda. E depois ainda tem, ó, a fita ainda para colocar, para fazer um laço, tá bom? Então, vamos lá terminar. Estou quase finalizando a manta. Eu fui lá, já passei ela, tá? Dos dois lados, para ficar bem assentado o forro, né, com a manta. Agora nós vamos fechar aquele espaço que nós não costuramos, né, que usamos para desvirar. Então agora nós vamos passar uma costura fechando. Eu já passei uma fitinha no passa-fita também, para ir adiantando, né? Não tem jeito, passo a passo, né? O vídeo fica mesmo um pouco longo, não tem como. Então tá. Ficou essa costurinha aqui, mas não tem problema, porque agora nós vamos colocar o passa-fita. No caso aqui, eu escolhi o amarelo, né? Porque é a abelhinha. A preferência aqui é o amarelo, prevaleceu o amarelo. Então vamos lá. Eu não dobro aqui, porque na hora que eu vier fechando, aí sim eu dobro e escondo o acabamento. Ó, aqui eu passo um pouquinho pra cá, ó. Eu passo a fita um pouquinho pra cada manta, que eu acho que fica um acabamento melhor. E aí tampa também, caso apareça a linha de baixo aqui. Então, colocando aqui, ó. No caso daí, a minha costura vai passar em cima do amarelo. A primeira costura que eu vou fazer pra segurar. Mas é só um pouquinho, não é muito. Como eu falei, o passa-fita é opcional. Quem quiser já pode deixar assim. Pode passar só uma costura de segurança, tá? Que ela já tá pronta, mas eu gosto. Acho que já fica um acabamento bonito. Aqui na curvinha, olha, é melhor, sabe, pra colocar o passa-fita, por isso que eu prefiro fazer arredondada as pontas. Ergo o calcador. Ah, a minha linha de baixo acabou. Bom, mas aqui deu mais ou menos pra vocês verem. Ó. Eu passo um pouquinho pra cá, em cima do amarelo, pra cobrir. Aí vai ficar uma costura assim, ó, bem na beiradinha, tá? Então eu vou colocar o passa-fita em toda a volta. Né? Depois eu vou vir fechando aqui também. Aí eu vou vir mostrar pra vocês como que eu faço o laço e aí sim, finalizou a manta, tá bom? Meninas, quase acabando. Preguei todo o passa-fita em volta e já está bem bonita, né? Mas ainda tá faltando um laço e eu vou ensinar vocês a fazer um laço lindíssimo, tá bom? Então vamos deixar nossa manta reservada, que ela já está praticamente pronta. E vamos cortar 30 centímetros da fita amarela 3 vezes. Uma, duas, três. Essa daqui é o que vai ficar caidinho do laço. Então vocês podem cortar a pontinha e queimar no isqueiro. Eu tô fazendo ela com um fundo. Então vamos colocar aqui. Ó, duas cores.
para combinar, que são as cores, os tons da manta. Então vamos tentar colar eles junto aqui. Com o isqueiro, ó. Mesma coisa do outro lado. Tô vendo que já tá um pouquinho maior. Então vamos tirar um pedacinho. Já vai parar. Então, daí eu vou dobrar o meio para achar o meio. Vou vincar. Aí, usando aqui a minha base, eu vou centralizar o meu meio com essa uma das linhas mais escuras que tem aqui. Deixa eu colocar mais perto para vocês verem. Aqui na régua tem uma linha mais escura, então eu vou centralizar essa linha aqui para mim marcar. Aí, eu venho com uma pontinha pra cá, passando um centímetro e a outra pra cá, passando um centímetro dessa linha do meio, para mim saber que seja assim onde é o meio. E aqui, o que eu fiz? Eu empurrei um pouquinho pra lá, ó, pra aparecer a fita de baixo, pra aparecer a cor rosa. É um teste, então nós vamos ver junto como que vai ficar. Esse daqui eu já fiz, né, já alinhavei, agora vou alinhavar esse daqui. Vamos ver como que vai ficar. Um teste, vamos ver se vai ficar bom. Caso tinha que ser assim. Tinha que ter ficado assim, né? Assim. Lado certo é assim. Eu vou colocar agora de frente um no outro. E vou puxar. Acertar aqui as beiradinhas pra ficarem no mesmo tamanho. E vou puxar. E vou passar a linha. Demorei, mas eu consegui fazer do jeito que eu queria. Ó. Ele ficou aparecendo de cima. E ficou parecendo o fundo rosa. Então, dá mais umas voltas para ficar firme. Já vou mudar uns nó aqui. Como foi o teste, eu demorei para achar a posição correta. Mas é assim mesmo. Tudo que é primeiro, a gente tem que quebrar a cabeça um pouquinho. Eu tô ensinando vocês e inventando moda no mesmo vídeo. É assim. Então, já dei os nozinhos aqui. Esse daqui também eu já queimei as pontinhas. Vou achar o meio. Achei. Vou alinhavar. Vocês viram que eu não cortei ali o laço, né? Pode deixar desse jeito mesmo, sem cortar. Dá uma alinhavada aqui e vamos trazer ele. Vou querer ele assim. Então é só puxar ele, ó, aqui atrás. Trazer ele assim um pouquinho pra frente. Vai ajeitando. E já segura ele, ó. Pra ele ficar com os lacinhos assim pra baixo. Vamos dar uns nó para prender. Aqui também já vou dar uns nozinhos. Para ele ficar bem firme. Eu convido vocês a passear aí pelo meu canal no YouTube, pois tem passo a passo de mais peças. Tem de porta-carteirinha de vacinas com zíper. Tem de porta-fraldas e lenço umedecido também com zíper. Tem passo a passo de coeiro. Tem passo a passo de toalha, fralda, forrada. Então, tem passo a passo de bastante peças que eu faço. A manta estava sendo muito pedida pelas meninas e agora eu consegui fazer. Então, tem mais aí. Agora, então, tem um kit, um enxoval de bebê completo aí para vocês.
Vou colocar essa fitinha menorzinha para cobrir ali a linha. Eu vou dar um nozinho. Vou cortar as pontinhas e vou queimar. Quase acabando a manta. Dá uma passadinha por dentro também desse último que eu coloquei, para segurar bem, caso o nó desfaça. Porque vai lavar, né? Então vai que aí passando, costurando ele, certeza que ele não vai descosturar. Depois a gente ajeita ele ali. Agora vamos achar o meio. Como eu falei, ó, a gente sabe pelo meio por causa da emenda. Então nós vamos aqui acertar, achar o meio. Aqui. Aí eu vou colocar ele em cima do passa-fita. Que é como se fosse, né, essa ideia, a continuação do passa-fita. Tô achando que minha linha tá curta, mas ainda assim eu vou começar só para encerrar aqui com vocês. Então primeiro eu passo a linha. Passo por dentro. Agora eu puxo. Agora daqui não tem mais segredo, meninas. Agora aqui é só ir costurando, pregando, tá bom? E aí eu vou colar uma meia pérola também. Deixa eu limpar aqui a minha cola, porque é nova. Saiu bastante. Então agora a gente pega e cola aqui uma meia pérola. Uso a cola Tec Bond. Às vezes eu uso a Universal também, mas eu prefiro a Tec Bond. Quer dizer, essa daí é Universal, mas é da marca da Círculo. Eu prefiro dessa marca Tec Bond. Aí é só ajeitar o lacinho e tá pronto, meninas. Dá um pouquinho de trabalho, é demorado, vai bastante material, mas compensa. Fica um lindo trabalho, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sou professora, eu só estou atendendo a pedido das minhas seguidoras, tá? Mas se você esteve aqui, é porque você tem interesse em aprender, o intuito também, então, é só ensinar. É, eu faço por encomenda, tá? Eu envio para o Brasil todo, então vocês podem estar me chamando no WhatsApp 439-8499-6882. Eu tenho a página no Facebook, Luxos de Bebê e Bordados, e no Instagram também eu tenho a página Vera Lúcia, Vera Medeiros Regonati, né? A página lá no Instagram é nova, não tem muitas fotos ainda, mas lá no Facebook tem bastante fotos, tá? Então podem me chamar no WhatsApp, eu tenho mais um monte de bordados que eu ainda não fiz, então eu posso fazer em outros temas, outras cores. Tá bom? Envio qualquer quantidade de peças, se quiser só uma manta, eu envio, tá bom? E dá uma passadinha aí pelo meu canal do YouTube, porque assim que eu termino uma encomenda, eu posto o vídeo mostrando para vocês o enxoval. E também quem quiser aprender, eu tenho vários vídeos ensinando passo a passo, tá bom? Obrigado por vocês terem ficado comigo até aqui. E se vocês gostaram, dá um joinha, comenta aí embaixo, eu fico esperando o comentário de vocês. E é uma alegria responder o comentário, tá bom? Fiquem com Deus, meninas, e não desista. Se você tá começando agora na costura, não desista, tá bom? Que vocês conseguem, tá joia? Um beijão a todas.